Olá, gente, estamos aqui para mais um vídeo e hoje é o término da primeira temporada da Família Maluca, né? Essa família que conquistou o público aqui, né? E é muito legal, gente, poder fazer esse vídeo. E vamos à primeira parte. Primeira parte, não. Esquece que eu falei. Vamos agora à abertura da Família Maluca, beleza? E daqui a pouquinho a história da Família Maluca. O que que eles vão contar hoje? Hoje é especial de Natal da Família Maluca. Quero ver o que eles vão aprontar. Vamos lá, gente. Família maluca, Valcideia e Jocivé. Família maluca, família maluca. Valcicreia e Valcicrei. Ele é muito legal. Eles aprontam de montão. Valcicreia, Jocivé. Valcideia e Valcicrei. Família maluca, Valcideia e Jocivé. Família maluca, Valcicreia e Valcicrei, eles aprontam de montão, eles são muito legais, é uma família especial. A família maluca é muito legal, família maluca, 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 família maluca. Eu pensei que todo mundo fosse irmão de Papai Noel. Ô mãe, não é irmão, não. É filho. Ô Valsicrei, para de se meter na minha música, Valsicrei. Eu canto a letra do jeito que eu quero, Valsicrei, mas que mania. Pega lá o um negócio de botar na árvore. Pega. É você, teu pai, a Valsicrei, tudo se metendo na letra da minha música, Valsicrei. Vai cuidar da tua mulher, Valsicrei, presta atenção. Pega lá o um negócio de botar na árvore. Anda, é Natal, Valsicrei, mas coisa absurda, Valsicrei. Olha o telefone tocando, Valcir. Valcicrei não atende telefone, não. Ai, é uma coisa triste. Peraí, deixa eu atender. Alô? Quem? Assistente, Papai Noel? É, eu sou o Coelhinho da Páscoa. É, vai vir aqui? Olha, meus filhos já deixaram de acreditar há muito tempo em Papai Noel, tá bom? Ah, então você vai vir. Tá bom, tá. Valcicrei, eu vou te contar. O pessoal passa trote, que é uma maravilha. O cara ligou pra cá dizendo que é assistente, Papai Noel, que ele vai vir aqui hoje. Ai, deixa eu montar essa árvore. Cadê o teu pai? Já sei, tá no bar. Valcicreia tá lá no crush dela, no Eduardinho. A Valcicreia não para em casa nem um instante. É todo dia ela vai pra casa do Eduardinho. É triste. Gente, é triste. Eu fico aqui trabalhando e eles lá no bem bom. Ô, Valcicreia, vai mandando a sua mulher vir aqui, viu? Manda ela vir aqui pra ajudar um pouquinho, faz bem. Não é? Aí fica ela espichada na cama. Ah, por favor, Valcicrei, faça-me por favor. Tá bom, então deixa eu aprontar aqui, Valcicrei. Vamos lá. Pega no negócio do criando. Ho, ho, ho! Valcideia! Tudo bem, Valcideia? Bom, como você sabe, eu sou o Papai Noel moderno. É, eu já não tenho mais aquelas barbas, aquelas coisas grandes. Pra que aquela barba grande? Só ficava aqui no meio. Não dá, aquela barba grande não dá, não. Olha, eu trouxe uns presentes para você. O Valcicrei, eu trouxe um celular novo para ele poder ficar jogando, né? O Jocivé, eu trouxe. Eu montei um barzinho improvisado aqui fora no quintal. E. Ah, eu esqueci, você tinha esquecido de me falar um desse daqui. Quando você falou que era na Vila dos Cabritos, Nova Iguaçu, eu não sabia chegar até aqui, mas tudo bem. Eu trouxe também presente para você, Valcicrei. Trouxe presente para você. Trouxe uma vassoura japonesa que vai jantar muito aí, vai fazer você vai poder limpar tudo aí. E aquele um aspirador também, que é um robô, você pode colocar aqui, e vai ficar beleza, vai ficar super legal. E a Valcicreia, eu não pensei, mas pensei assim, eu pensei em dar uma lista de crush pra ela, né? Ela vai gostar da lista de crush. Mas eu tô aqui, claro, falando isso, cadê as rabanadas de Natal, Valcideia? Cadê? Ih, tá tudo no forno. Quer dizer que você é o Papai Noel moderno? Sou Papai Noel moderno, como foi pra você? É tudo modifica. Modifiquei também. Meu cabelo continua o mesmo. Só a barba que eu tirei a barba tal. O chapeuzinho do Papai Noel continua aqui, ó. Chapeuzinho aqui com a coisinha aqui, ó. Continua aqui. Papai Noel moderno. Pra você ver como é que as coisas mudam, né? Mas rola, banana. Cadê o Jocivé? Jocivé tá no bar. Ele não para aqui. Oh, eu queria conversar com ele. Falei pra ele que ia passar aqui. Eu falei, já tinha combinado com ele que eu ia vir aqui para passar o Natal com ele, né? Comer uma rabanada e comer uns bolinhos de bacalhau. Não, muito bom, é bom demais. Tem alguma coisa para beber aí? Alguma coisa legal? Manda aí para beber.
Pô, valeu, obrigado, hein? Muito bom. Ó, negócio seguinte, presente que eu trouxe pra você, presente bom, hein? E aí eu vou. Aí eu, até minha risadinha moderna agora. Ho, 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 ho. Feliz Natal! Ho, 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 ho. Então, mudou, né? Modificou muito. Bom, você é. Você desculpa, mas é o seguinte, eu lembrei aqui agora, compromisso que tava no celular aqui, eu tenho que ir em umas casas, mas, tipo, eu quero falar uma coisa pra vocês, peraí, quero falar uma coisa pra vocês, peraí, é muito importante, gente, eu sei que eu sou Papai Noel moderno, mas muito, muito bom poder falar pra vocês, pra desejar que vocês tenham um Natal esse mês, que tá chegando, que tenham um Natal super legal, crianças, façam tudo de bom pra vocês poderem ganhar presentes. Obedeça sempre o papai, obedeça sempre a mamãe, faça os seus deveres de casa, faça as suas provas finais de ano e passem de ano para dar orgulho para seu papai e para sua mãe. Beleza? Sendo assim, você com certeza vai receber a minha visita no Natal. Beleza? Então é isso aí, gente. Feliz Natal para vocês. Vossa ideia. Thank you. Valeu. Ai, que emoção. Papai Noel na minha casa. Vossa crei. Josiver, vem cá, Josiver. Papai Noel tava aqui em casa. Ué, Nuno, Papai Noel teve aí, você não me falou nada, por que você me avisou? Eu não me podia me avisar, Josiver, você tava no bar. Só não leva celular pro bar, Josiver, eu vou te contar. Ai, mas foi tão bom, Josiver. Ele trouxe uns presentes pra gente. Mas, peraí, gente, peraí. Que eu quero encerrar hoje, né, o nosso último episódio da temporada. Uma coisa muito legal. Peraí que eu já volto, gente. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Brincadeira de papel. Anoiteceu, o sino gemeu. A felicidade, gente. Eu não sei cantar a música toda, mas valeu, porque o mais impressionante, aliás, o mais importante é que vocês tenham um Feliz Natal. Eu, Valsideia, desejo a vocês um Feliz Natal, que vocês passem o Natal muito bem, e eu espero que ano que vem, né, o Josiver pare de ir pro bar e fique por aqui, né? Então, um beijo carinhoso para vocês, foi maravilhoso poder ficar essa temporada com vocês, mas não fiquem tristes, porque ano que vem estaremos aqui com a família maluca, mais maluca do que nunca, com vocês. Agora eu vou deixar a mensagem da Valsicreia, do Josiver e também do Valsicrei, beleza? Beijo! Fala, galera, beleza? Tranquilidade? Bom, gente, eu não sou muito bom com as palavras, não, mas, tipo, Feliz Natal pra galera aí. Espero que todo mundo passe um Natal maravilhoso. Eu e Valsideia, Valsicrei, vão ficar aqui na paz, passando Natal, né? Então, tudo beleza pra todo mundo aí. Todo mundo ficar relax. Ano que vem a gente vai estar aqui com a temporada da Família Maluca. Valeu? Grande abraço aí pra todos. Joia pra todos aí. Valeu. Ô, galera, tudo bom? Eu sou o Valsicrei. Bom, gente, eu também sou igual meu pai. Não sou muito legal com as palavras, não. Mas, tipo assim, pô, Feliz Natal pra galera aí. Tudo de bom, pô. Ano que vem a gente vai estar junto aí. É, com mais essa temporada aí da Família Maluca. Valeu? Beleza? Valeu, beijão pra vocês aí, valeu, joinha e um Feliz Natal pra toda a galera aí. Valeu! Bem, gente, como vocês sabem, eu sou a Valsicreia e, bem, eu queria desejar a todos um Feliz Natal, tipo, um Natal, assim, cheio de coisas, assim, boas, cheio de coisas legais, tipo, uma coisa assim, tipo, na moral, sabe, fazer um Natal, assim, bacana pra todo mundo e que, enfim, eu vou passar com o meu crush, né, o Eduardinho, mas tudo bem, tá tranquilo, então... Ano que vem vamos estar aqui juntinho, né, com a Família Maluca. Pintei meu cabelo vermelho. Gostaram? Ficou show? Ficou maneiro, né? Ficou top, né? Ficou super top. Então, ano que vem estaremos aqui de novo, valeu? Então, um beijo. Beijitos pra todos aí. Tudo bom pra vocês. E até o ano que vem, valeu? Falou! Mas como Papai Noel não esquece de ninguém, seja rico ou seja pobre, o velhinho sempre vem. Seja rico, seja pobre, o velhinho, ele vem. Feliz
Natal, galera. Tudo de bom pra vocês. Um beijo grande. Valeu. Bom, gente, confesso a vocês.